Pessoal, nós estamos aqui numa manhã muito animada, muito produtiva e de crescimento para a gente, né? Que a gente está coletando informações para passar para vocês. Então, essas informações são importantes, porque aqui nós já mostramos hoje loteamento, casa em ruas, né? Casa de ruas. Já mostramos também casa em condomínio fechado, né? Loteamento aberto e fechado. E estamos em mais um condomínio, condomínio de casa, né? Que é o Giverny. Então foi uma manhã muito legal, muito boa, e nós nos reunimos aqui para bater um papo descontraído e concluir nosso trabalho de hoje com chave de ouro, é isso? Exato. Rafael, a minha leitura, conclusão, né, a respeito do Eusébio. O Eusébio é uma das poucas cidades que consegue, de forma organizada, estruturada, ofertar produtos para todas as classes sociais. Então você consegue ter uma casa de 280 mil. Você consegue ter um condomínio que as casas giram em torno de 2, 3, 4, 5, 10 milhões. Por que que isso não tem atrito? Por que que isso funciona de uma forma tão harmônica? Acredito que a infraestrutura da cidade, a valorização, toda a infraestrutura feita, isso ajuda muito, viu, Júnior? Certo. E quando você fala nesses valores, essa diferença de valores, eu penso sempre no financiamento, né? As pessoas chegam aqui com Eu acho que a grande preocupação dos construtores e dos compradores, né? Mas, graças a Deus, apesar de hoje especificamente, as taxas estão nesse sobe e isso, enfim, vai e desce. Mas, enfim, o que que facilita? A minha leitura é a seguinte: para eu não fazer financiamento, eu vou juntar dinheiro 10 anos. Mas daqui a 10 anos o imóvel vai estar no mesmo valor? Não vai estar. Aí entra a opinião do Josué, que é especialista meu em... Esse sobe e desce do mercado, né? É o que todo mundo me pergunta. Josué, eu vou juntar dinheiro aqui porque o Tesouro Selic está dando tanto e quando eu tiver 80% do valor eu vou financiar a menor parte. O problema é a inflação. Os imóveis acompanham a inflação. Nunca o imóvel perde para a inflação. Então, se você juntar 10 anos, com certeza essa casa aqui não vai estar... não vai subir 30% em 10 anos, 50% em 10 anos. Ela vai subir 200%. O ideal é que, se você tiver um imóvel, quiser mudar, você vende ele e dá entrada em outro imóvel. Se não, você dá entrada com o mínimo, mais que comporte na sua renda. E eu acho que hoje a melhor opção do Ceará é o Eusébio. Vou te cortar bem rapidinho. A ordem dos fatores aqui não altera o viaduto, não. Vamos lá. Não sei se vocês estão observando o vento aqui. Sim. É agradável. É difícil você encontrar em Fortaleza ou em qualquer outra cidade da região metropolitana essa ventilação. Com exceção da Quirás, porque você está na praia, né? Então o Eusébio não é uma região de praia. A gente está aqui entre a Serra, Maranguape, Pacatuba e a praia do Quirás. E mesmo assim nós temos uma cidade ventilada. Gostoso. Isso é bom. Acho que sem querer os construtores acertaram. E a prefeitura conseguiu viabilizar uma cidade em que o verde é extremamente privilegiado. Vamos torcer para que continue assim, né? É engraçado o que você está falando. Leitão, sempre que a gente fala aqui, o Zé fala na prefeitura, fala do trabalho da prefeitura. A qualidade de vida que a prefeitura ela tem um interesse em promover e manter que a cidade cresça de forma sustentável. Não trabalha contra. Não trabalha contra, ela trabalha a favor. Isso é muito importante para o desenvolvimento da cidade, certo? Você tem sempre, como o Rafael falou, você tem uma harmonia construtiva, uma harmonia de investimento imobiliário, e você tem uma harmonia desse crescimento, dessa expansão da cidade de forma sustentável. O Eusébio é todo harmonioso. Então, quando a gente fala de forma sustentável, eu tenho escolas, eu tenho hospitais, transporte. Hospital, muito forte. Área social, tem serviços. Tem clínicas, tem hospitais sendo construídos. Shoppings. Você tem shoppings que tem. Conseguiu agregar o público e o privado de uma maneira harmônica. Colégios. Funciona para todo mundo. Uma pessoa que tem uma condição um pouco menor, ela quer investir, Deus deve ter onde investir. A pessoa que tem uma condição muito boa, ela quer investir, ela tem como investir. Se o pobre ou o rico precisam de hospital, um hospital. Se precisa de transporte, tem transporte para funcionar, tem transporte para o estudante, tem transporte para todo mundo. Aqui é uma cidade
É, não vou dizer maravilhosa, porque maravilhosa é o Rio, né? É o Rio. Uma cidade muito boa. Aqui realmente é um local diferenciado. Olha, isso quem está falando não é papo de corretor, não é conversa de quem está interessado em vender um imóvel. Né? Porque você mora por aqui. Eu moro por aqui, mas... Você também. É, moro. Eu quero morar e ele eu também. E é engraçado que eu vim de Fortaleza para cá. Onde eu morava, eu tinha ali nas proximidades, eu tinha dois shoppings. Tinha padaria, farmácia, a escola do menino era bem pertinho. E hoje para eu ir para a escola do menino é meia hora. Mas se eu pergunto assim, Rafael, quer voltar para Fortaleza? Quero não. Muito obrigado. Verdade. Olha, fizemos 4 vídeos. Esse é o 5º vídeo que nós gravamos. E esses vídeos vão estar todos disponíveis, vão ser... disponibilizado na internet, no Instagram e no YouTube. E embaixo na descrição do vídeo tem os links para você entrar em contato conosco para bater um papo desse, né? Para conhecer todos os produtos que a gente indicou, conhecer, dar uma volta, se adequa, agendar uma visita. Exatamente. Mandar uma mensagem, perguntar informação, perguntar orientação, uma coisa que é muito importante. Tirar dúvida quem... sempre é bom. Exato. Quando você assiste um vídeo desse, você não, eu preciso, só vou perguntar se eu for comprar? Não. Entre em contato, faça pergunta, peça orientação. A gente está aqui para orientar e se for o seu momento de comprar, você vai comprar. Exatamente. Exatamente. Na dúvida, não fique na dúvida. Conte conosco. Na dúvida, não fique na dúvida. Exato, na dúvida, tira a dúvida. É porque é aquela história, na dúvida não ultrapassa. É. Né? Mas na dúvida, tira para dentro. Tira a dúvida. Ultrapasse. Forte abraço. Valeu. Tchau.